Gente, olha só, joguei 1, 2, 3, 4, 5. Eu tinha falado aqui no canal que ia fazer esse jogo, gente, porque vai que sai, né? É difícil, né, gente? Mas a probabilidade é igual pra todos, né? Então eu falei, vou jogar 1, 2, 3, 4, 5 também. Se sair, gente, vai ser assim, ó, algo épico, né? Joguei na Quina de São João, bacaninha. E, tipo, na verdade, não fui eu que fiz o jogo, gente. Eu pedi uma pessoa, uma amiga pra fazer. E nem a pessoa acreditou que eu ia fazer esse jogo. Eu vou mostrar pra vocês o áudio do WhatsApp, mas olha o jogo aqui. Gente, o jogo foi assim, ó. Eu fiz dois jogos, né? Um que foi o 4, 6, 24, 30 e 50. Não deu nada, né, gente? Não acertei nenhum. Um sorteio, que eu tô olhando o sorteio aqui no computador. E o 1, 2, 3, 4, 5, 6, né, gente? Não acertei nenhum também. Ok, já sabemos que eu não ganhei nada aqui. Mas vamos ver aqui agora. Tá, fiz esse jogo, gente. Tô nem acreditando. Mas tudo bem. Parece que é mais difícil do que os outros, né? Tipo, você fazer uma embolada. Tipo assim, 2, 4, 12... 13, 14, parece que é mais fácil do que 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas vamos lá. Aí eu fui pedir a pessoa pra fazer pra mim. Olha o áudio da pessoa, gente. Eu mandei assim, ó. Só fazer jogo na Quina de São João. Bom dia. Um jogo assim. 1, 2, 3, 4, 5. Aí já mandou um áudio assim, ó. É pra me marcar no papel assim, 1. É pra me marcar no papel assim, 1, 2, 3, 4, 5? Gente, o que, que é isso? Minha amiga nem acreditou, peraí. É pra me marcar no papel assim, 1, 2, 3, 4, 5? Pois é, gente. Aí eu fui e falei, sim, kkkk, e mais dois bolões, mais barato se tiver. Tudo isso na Quina de São João. Gente, fiz mesmo e deu ruim. Mas tivesse dado bom também, o vídeo ia ser bem legal, né? Ia ser um vídeo aqui distraído. Se eu fizesse um duque, por exemplo, imagina. Ou, enfim... É, pelo menos um duque já ia ser, ó, já ia dar risada demais. Mas é isso, gente, fiz, que eu tinha falado no outro vídeo que ia fazer, fiz mesmo. Ai, tem que arriscar, né? Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.